Saímos às ruas mais uma vez para desempenhar o nosso trabalho de investigar, questionar, procurar saber o porquê das coisas. Desta vez, no contexto das festas juninas, que no Nordeste brasileiro tem uma grande valorização e mexe com a economia e a autoestima de um povo. Confira. Vigilante da Razão, o seu canal de opinião e crítica. Meus amigos e minhas amigas do canal Vigilante da Razão, muito bom dia, boa tarde, boa noite a todos vocês que estão aí do outro lado assistindo a mais este vídeo do canal Vigilante da Razão. Para você que não me conhece, meu nome é Denilson Douglas e eu sou o apresentador do canal Vigilante da Razão. E hoje a gente está na rua, aqui. Você que já é inscrito, por favor, curta esse vídeo, comente, compartilhe com o maior número de pessoas que você puder. E se você, por um acaso, caiu aqui de paraquedas, este é um canal que trata sobre diversos assuntos. Assuntos que vão desde ateísmo, religião, política, agnosticismo e muitos outros assuntos importantes para deixar você muito bem informado. Se você ainda não é inscrito, por favor, efetue sua inscrição e não deixe de acionar o sino das notificações para que você possa ficar sempre ligado nas coisas que a gente faz por aqui, nos vídeos que nós postamos por aqui no canal Vigilante da Razão. Então hoje estamos externos, isso mesmo, estamos aqui na cidade do Carpina, que está distante da capital pernambucana, cerca de 60 quilômetros. E qual é a nossa missão hoje? A nossa missão hoje, embora que estejamos nesse período junino aí, hoje é véspera de São João e a cidade está em polvorosa. Por quê? Porque há alguns festejos que estão sendo aguardados para a noite do dia de hoje. Como nós não fazemos cobertura de eventos culturais, eu decidi passar aqui na cidade, que já está um pouco movimentada. Nós iremos descer lá para o Parque de Eventos Vereador e Radialista J. Cândido. Este parque de eventos é o foco principal de todos os eventos que acontecem nesse período. E é um lugar que a gente já conhece. Estivemos lá outro dia fazendo a cobertura de um evento cristão. Mas hoje a festa é do santo, São João. Imaginem vocês que uma pessoa que teria sido o primo do próprio Jesus Cristo, e que a Bíblia diz que ele é o profeta que prepararia o caminho para o Mestre Jesus, agora diz a lenda que completa ano exatamente no dia 24 de junho. Eu não sei qual foi o critério que utilizaram para essa finalidade, mas com certeza é coisa da Igreja Católica. Então, a nossa missão hoje aqui é exatamente sondar com as pessoas, perguntar às pessoas qual a importância que elas veem na comemoração deste dia de São João. E ele interfere, inclusive, na colheita, mandando a chuva, juntamente com São Pedro. Estão todos lá enfileirados no céu, segundo a crença católica, fazendo com que as coisas aconteçam aqui neste plano físico, material e palpável. Então venha comigo, hoje o vídeo está demais. É isso aí, meus amigos, e nós temos aqui pelo menos dois polos de animação. Esse aqui é o polo que costuma ser apresentado no pé de serra, e mais à frente, mais adiante, nós temos o polo principal do Parque de Eventos Vereador e Radialista J. Cândido. E como vocês podem perceber também, esse período é um período de muita animação do ponto de vista do comércio, né? As pessoas tentam aí vender seus produtos típicos e há uma efervescência muito grande. As pessoas procuram milho, comidas de milho, enfim, porque coincide com o período das chuvas, onde o milho amadurece e as pessoas têm acesso a esses produtos. Eu falo com quem? Marcos. Ô Marcos, e você faz parte de um grupo de ciranda? Ciranda brasileira do Ceará. Daqui a pouquinho começa. Daqui a pouquinho começa, então as expectativas são as melhores possíveis. Milhares. Um público incalculável se espera aqui nessa praça hoje. Prestigiar um dos melhores São João da região.
pessoa dá valor ao que é da terra. Tem muita gente boa em Carpina, muitos profissionais de verdade, e o pessoal vem de fora e acaba tomando a vaga do pessoal da casa, né? Não desmerecendo o trabalho de fora, né? Mas vamos valorizar mais um pouco o pessoal da terra, entendeu? A expectativa é grandíssima. O pessoal fica tudo nervoso esperando chegar a hora. Uma expectativa enorme, enorme mesmo, da gente chegar a hora e se apresentar. Infelizmente a gente não tem outros momentos durante o ano, né? Infelizmente. Você acha que então deveria existir mais projetos para que em períodos fora do período junino as apresentações também acontecessem, para deixar viva essa cultura? Carpina tem uma cultura imensa e a gente precisaria ter mais espaço durante todo o ano. O ano é muito grande, Carpina é grande e precisaria mais expandir esse espaço na cultura de Carpina. Meus amigos, aí é o parque de eventos, vereador e radialista J. Canto, o parque principal, o polo principal das festividades juninas aqui, de Carpina. E também nesse período, gente, muita estrutura artística, comercial mobilizada. Tudo para atender os reclames da população que quer um pouco mais de circo, já que não tem outra opção a não ser cair no conceito do pão e do circo. Tendo pão e circo, tá tudo bem, tá tudo jóia. Então, é mais ou menos por aí. Eu não estou aqui para, de maneira alguma, atacar a cultura de um povo e as manifestações artísticas e culturais, mas apenas uma oportunidade para a gente refletir um pouco sobre a importância que nós damos a certas coisas do ponto de vista religioso, já que a religião está presente em todas as partes e tem a sua influência em todos os setores da vida moderna e também historicamente falando. Qual é o seu nome? Meu nome é Josefa. Josefa. Dona Josefa mora aqui mesmo em Carpina? Moro. E qual a importância que a senhora vê nesse período junino? A senhora gosta desse período? Tem algum sentido religioso para a senhora? Ou é apenas festa para as pessoas, organizada por pessoas? Meu filho, para mim, tanto faz que tanto fez, viu? Para mim, não tem o que dizer. Então o período junino para a senhora é um período como outro qualquer? Para mim é. Mas a senhora se considera católica? Eu sou evangélica. Ah, a senhora é evangélica. Mas a senhora está trabalhando aqui na festa, então? Tô trabalhando, né? Ganhando meu pão de cada dia. Ah, Eu não quero, como é que se diz? O importante é eu vender minhas mercadorias. Não estou dando nem ouvido para festa, nem para forró, nem para brincadeira nenhuma. Só quero vender só as minhas bebidas, somente e pronto. mas é um período que há muita gente procurando esse tipo de diversão, procurando os produtos que a senhora vende. É um momento importante desse ponto de vista comercial, né? Dá para faturar, dá para sustentar a família de forma digna. Muito não, mas pouco dá para levar. É isso aí, tá? A senhora permite sua imagem lá para o canal? Qual é o seu nome? João Carlos Silva Borba. João Carlos da Silva Borba. Tem quantos anos, João? 35 anos, muito bem. Eu percebi que na sua tenda aqui, você vende bebidas. O seu foco é bebidas. Você faz essa atividade durante todo o ano ou só em período de festa? Durante todo o ano. Todo ano, muito bem. E pensando no São João, nesse período que há uma efervescência muito grande, um fluxo de pessoas muito grande, você gosta desse período? Tirando a parte comercial, que eu acho que você gosta, né? Muita gente aqui na sua tenda, no seu comércio, mas existe alguma explicação religiosa, espiritual, para que esse período seja tão reverenciado por tanta gente de diferentes vertentes religiosas? Existe realmente verdade nisso? Você homenagear um santo? Eu acho que vai depender da religião de cada um, né? Se gosta da festa junina, se gosta do santo
Respeitei. Pra mim, tranquilidade. Tranquilidade total. E qual seria a sua identidade religiosa? Tem alguma religião Católico. definida? Católico. Você é católico, muito bem. Católico, apostólico, romano. Então, no seu entender, faz sentido você homenagear um santo. Assim que você tenha alguma identidade, alguma identificação com esse santo, vale a pena reverenciar. Mas, só mais uma pergunta, João, né? O santo, ele está ciente de todas essas homenagens? Eu acho que sim, né? Que tiver vida, ele tá vendo. Se ele estiver vivo, ele está vendo. Tá vendo. Então você não sabe ao certo. Sei não. É um mistério. É um mistério. Muito bem, obrigado por sua entrevista e visite lá o canal. Permite o uso da sua imagem no canal Vigilante da Razão? Permito. Muito obrigado. Pessoal, é mais ou menos assim que funciona. Surge uma crença, surge uma prática religiosa, uma identidade também cultural, religiosa, e pessoas muito espertas lucram com isso. Desde políticos que superfaturam, não estou dizendo que esse é o caso de Carpina, mas políticos que superfaturam contratos com artistas, até artistas que também exploram demasiadamente os cofres públicos, cobrando cachês altíssimos. Se tem quem pague, então vamos se esbaldar. Eu falo com quem? Com Edson Rodrigues. Edson Rodrigues, comerciante aqui da cidade de Carpina mesmo. Natural do Recife, mas mora aqui atualmente. Pronto, esse é o momento para a gente entrevistar, porque vão passar o som aí. Qual a importância que você vê nesse período junino? Muita gente espera ansiosamente o ano todo. Você vê uma importância cultural, comercial, religiosa também? Eu vejo, né, a importância religiosa, né, principalmente, né, cultural, né, e também do comércio. A gente que somos pequenos comerciantes, né, nesse período de São João. Isso mesmo. Então, na sua opinião, essa prática de celebrar esse momento começou lá atrás, já direto com os portugueses, há muito tempo. Vale a pena não deixar essa cultura, não deixar essa prática morrer? Vale a pena a gente continuar, né, com o nosso filho, né, e assim continuar, né, essa herança, né, que nós temos aqui, que é muito bonita, né? É muito bonita. Na sua opinião, do ponto de vista religioso, o São João, que foi o primo de Jesus, segundo a Bíblia, ele, segundo a Bíblia, diz que preparou o caminho para que Jesus Cristo viesse. Ele preparou o caminho. Ele está consciente dessas homenagens que são feitas a ele nesse período? Acho que sim, né? Todos nós que lembramos, né, do que se foi, né? Também ele pode estar se lembrando também da gente, que estamos aqui comemorando para ele, né? Então todas as homenagens, na sua opinião, são válidas para o São João? Sim, até mais. Até mais, olha. Qual a sua religião, afinal? Desculpa, passei desapercebido. Eu sou católico, né? Mas assim, eu respeito todas as religiões, né? E acredito. O senhor acredita em tudo? Principalmente em Deus. Mas eu sou católico. Certo. Essa festividade, só para encerrar, essa festividade do São João, inclusive, na pesquisa que a gente fez, ela é fruto de práticas culturas, não só oriundas dos católicos, como também dos indígenas, principalmente no que diz respeito à fogueira, a questão da fogueira, das danças. Então você acha realmente viável você misturar as culturas em prol de um objetivo? Sim, sim. Ok, você permite sua imagem lá pro canal? Permito. Muito obrigado. Eu falo com quem? Com Leonardo, aqui o trabalhador de Carpina. Estamos aqui ao vivo, vai ter aqui João Bosco e Vinícius e outras atrações. Para vocês aí curtir e se apaixonar. Venha-se embora, aqui no São João de Carpina é melhor. No São João de Carpina é melhor. Deixa eu te perguntar uma coisa, teu nome mesmo? Leonardo. Ô Leonardo, me diz uma coisa, você acha importante vivenciar esse período junino na cidade de Carpina, em outras cidades também, né? Que tem tradição nessa festividade? É muito bom, é bom curtir, se apaixonar cada vez mais. Todo ano aqui sempre vai ser o melhor. Nosso prefeito Manuel Botafogo. Eita! Com ele é mais... Pode confiar, tamo junto. Manuel Botafogo esse ano vai
tem que fazer um sucessor, né? É, Botafogo é Botafogo mesmo, Botafogo, Botafogo. É isso aí. Valeu. Ô Leonardo, nesse período junino, é impressão minha ou você também concorda que as pessoas às vezes esquecem até dos problemas, esquecem das dívidas e vêm embora se divertir com dinheiro ou sem dinheiro? O bom mesmo é vir sem dinheiro, porque aqui você arruma dinheiro de toda forma, tem dinheiro de toda forma. Ou liso com dinheiro, ou sem, pode vir que aqui a festa rola a volta.